Fala pessoal, tudo bem? Luiz Abranches para mais um vídeo com vocês. Pessoal, nesse vídeo a gente vai estudar o Alegreto da página 40. Então eu vou dar aquelas explicações para vocês do que eu acho que é importante trabalhar, assimilar, para ter um bom aproveitamento dessa peça. Antes de dar as explicações para você, eu quero te lembrar de dar um like no vídeo, de se inscrever no canal e ativar o sininho que está aqui embaixo para você receber uma notificação de um próximo vídeo que eu publicar. E aproveita e deixa seu comentário também, explica para mim o que você está aprendendo, se você está conseguindo assimilar aqui as explicações, ou se você tem alguma dúvida aí, quer deixar, quer comentar, é super importante. Legal pessoal, então vamos lá para as explicações aqui, ó. A gente tem uma clave de sol aqui, lembrando você, né? Temos o andamento em 2x4. E que eu acho legal você prestar atenção que o compasso é anacruzado também, que nem aquela outra peça que a gente viu, o outro alegreto da página 38. A gente tem uma colcheia aqui, ó, que começa na anacruze. Então, fique esperto aí como você vai contar o tempo, tá? Essa colcheia aí vai entrar no contratempo do tempo 2 na contagem do compasso. Você conta 2, daí você entra só no contratempo. Isso serve também para a parte B, tá? Como eu estou te mostrando aqui, ó, é o mesmo jeito da parte A. A gente tem grupos rítmicos aqui, ó, de colcheia e semicolcheias também, tá? Esse padrão aqui vai seguir em vários trechos aqui da peça. É legal você treinar isso muito bem e articular bem para você respeitar essa divisão rítmica. Daí o que é importante você prestar atenção é na articulação, tá? Na digitação da mão direita. É legal você obedecer o que o livro pede para você fazer. O que eu estou escrevendo aqui é a digitação que já está no livro, tá? Isso tudo aqui está no livro. Mas tem alguns pontos aqui que eu vou colocar que não está no livro. Que acho que é legal você... não sei porquê, mas o autor não colocou a digitação completa de todos os trechos. Isso acontece no livro inteiro, né? Tem partes que ele não coloca. Por exemplo, esse A que eu coloquei agora, o M, essa parte não tem. E depois essa outra repetição aqui também não tem, né? Então nesse trecho fica um pouco confuso. O que eu estou colocando aqui não está no livro. Bom, a gente tem a parte B também, tá? Que a digitação, essa parte da digitação está no livro. E esse trecho aqui, ó, segue a mesma coisa, né? Depois desse I aqui, da nota Sol, a gente vai seguir da mesma forma aqui, esse grupo de colcheias. E essa parte aqui no livro não tá, não tem digitação, então eu tô colocando agora uma que eu tô sugerindo para vocês experimentar. Lembrando que a digitação nem sempre é fixa, você pode variar de acordo com sua preferência e de acordo com o que fica mais natural aí para você tocar. Esse trecho aqui tem no livro. E esse trecho agora aqui não tem no livro, eu estou colocando também, sugerindo para você fazer dessa forma. Daí é importante você experimentar. Depois vai chegar um certo ponto que você vai tocar a peça que você não vai pensar muito em digitação. A digitação vai acontecer naturalmente.